E é com muita satisfação que eu recebo aqui em nosso estúdio um empresário que tem uma história inspiradora. Junto com o irmão, ele viveu nos Estados Unidos e, ao retornar ao Brasil, há 10 anos, teve a ideia de criar seu próprio negócio. Ele então conseguiu licenciar e vender no país um primeiro lote de 150 camisetas para o universo nerd e geek. De lá para cá, já são mais de 2 milhões de unidades vendidas e mais de 300 lojas em todo o país. Eu estou falando sobre Felipe Rossetti, sócio da Piticas. Felipe, é um prazer recebê-lo aqui no Foco e Muito Gestão. obrigado por ter. Depois de viver nos Estados Unidos, licenciou algumas marcas e aí fez lá 150 camisetas. E agora mais de 2 milhões? Explica isso para nós. Então, eu morei nos Estados Unidos muito tempo e lá a cultura pop ela é muito impressa no, na população mesmo, né? Eles nascem com isso na veia, esse negócio de super-herói e tudo mais. E quando eu voltei pro Brasil, eu já era muito fã desse mundo, né, de nerd, geek e tudo mais. E quando eu voltei para o Brasil, eu tive essa ideia de trazer um pouco disso para o Brasil, né? Pesquisei bastante, ajudou que eu fiz empreendedorismo, uma faculdade de empreendedorismo nos Estados Unidos, que lá também é muito forte. E quando eu voltei para o Brasil, eu tive essa ideia, não sabia que seria confecção, mas após pesquisar os mercados e tudo mais, eu entendi que existia realmente um nicho ali que não estava sendo explorado, né? Essa parte de licenciamento em confecção no Brasil. E foi aí que a gente começou a ir atrás de licenciamento e as outras partes da parte de confecção para iniciar o um negócio que chamado Piticas, que hoje, graças a Deus, virou um monstro aí na indústria. E me diz uma coisa, vocês são pioneiros nesse mercado no Brasil? Como é que se deu isso? Sim. Na verdade, a arte de estampar camisetas é uma arte lendária, é uma arte de muitos anos atrás, né, de centenas de anos atrás. Que ainda era muito feito de uma forma amadora, né, em garagem e tudo mais. A parte de costura também é muito conhecida por ser feito de uma forma amadora. O que a gente queria é fazer isso de uma forma profissional, né, realmente licenciar, fazer a coisa oficial. E isso realmente ninguém tinha feito e ninguém apostava nesse nicho de mercado, né? Há 10 anos atrás, o nerd era visto como uma coisa ruim, né, uma coisa não legal. Era Hoje, pejorativo, né? exatamente, era até pejorativo falar de nerd. Hoje não, o geek é uma coisa cool. Você vê E o executivos. nerd é sinônimo de inteligência. Quase Exatamente, isso. exatamente, exatamente. E o geek virou uma coisa cool. Você vê executivos usando uma camiseta do Superman com um terno por cima. Então a gente conseguiu, e grande parte disso foi por conta da Piticas, a gente levar isso para os shoppings, para a população de massa mesmo, que esse pessoal não tinha acesso a esse tipo de produto. E a gente, de uma forma oficial e profissional, conseguiu levar isso para os shopping centers de todo o Brasil. Ô Felipe, como os Estados Unidos, a tua vivência nos Estados Unidos acabou influenciando na estruturação do negócio? Ai, muito, muito. Mas eu acredito muito que na parte cultural foi um aprendizado gigantesco lá fora. A parte empreendedora do americano é incrível, né? Desde os 7, 8 anos de idade, você começa a cortar grama do vizinho para ganhar um trocado, para começar a economizar e tudo mais. Isso é muito impresso na cultura deles. Então, eu morando 10 anos lá fora, eu fiz toda a minha educação lá fora, eu aprendi muito com eles e decidi vir fazer a faculdade da área de empreendedorismo exatamente por isso. Gostava muito, sempre tinha uns negocinhos aqui ali que eu fazia com 10, 12 anos de idade, eu já tinha um estacionamento de um amigo meu, que eu falei, posso alugar seu estacionamento por R$ 1 por carro só? US$ 1 por carro, né? E ele deixou, eu comecei a ganhar dinheiro e, enfim, eu sempre tive essa veia empreendedora. E aí, quando eu voltei para o Brasil, eu consegui juntar, né, as duas coisas e criar a Piticas. Nesses 10 anos, quais foram os maiores desafios, ou qual foi o maior desafio nesse empreender na Piticas? Eu acho que a parte de licenciamento. Porque não era uma coisa muito formatada no Brasil ainda, né? Então, É algo quase que inexistente, como você não disse. existia muito. Nem as magazines, né? Que eram as maiores, as C&A, Riachuelo, Renner e tudo mais. Eles não faziam esse tipo de coisa, eles não acreditavam. E a gente pequeno, com dois, três quiosques, né? A gente ia atrás das licenciadoras, recebi 20, 30, 40 nãos.
antes de alguém me atender. Não estou nem falando de uma reunião para eles falarem não para o negócio, eles nem me atendiam. Porque realmente era um negócio pequeno, o volume era pequeno, até que chegou um momento que uma delas, a Nickelodeon, foi a primeira, chegou e falou, legal, acho que é um negócio que realmente vai dar certo. E apostou e nos concedeu a licença. E depois disso, a coisa começou a andar e a gente virou quase que uma empresa de licenciamento hoje, né? Nós citamos alguns números aqui, mais de 2 milhões de camisetas, mais de 300 pontos de venda hoje. E licenciamento, são quantos ao todo? A gente tem em torno de 75 marcas licenciadas, né? Então, dentro disso, você tem... Dentro de Disney, você tem Marvel, você tem Lucasfilm, que é detentora de Star Wars, enfim. Então, são vários braços dentro de um braço maior. Mas a gente conta cada braço como uma licença, porque são contratos separados. Então, são mais de 70 licenças 70 hoje. 70 licenças. Em média, cada licença dessa, quantos produtos? A gente lança em torno de 10 SKUs por licença. Depende muito da licença, né? Você tem uma licença que é muito mais forte, como um Star Wars, como um Harry Potter. Aí você tem licenças um pouco menos, que a gente lança de 3 a 4 SKUs. Então vai depender muito da licença e do momento também. Uma das grandes características nossas é que a gente não anda junto com a moda, por exemplo. Eu não olho tendência. Eu olho tendência de filmes, eu olho séries, eu olho o que está para chegar na Netflix. O que o pessoal está olhando no filme? É o que querem vestir, é o que querem assistir, é isso? Exatamente, exatamente. A gente faz o que eles querem assistir ser o que eles querem vestir. O que eles acabam querendo vestir. Me diz uma coisa, ao longo desses 10 anos deve ter tido um grande sucesso que não foi superado ainda. Aquele que você senta em saudade. Teve isso? Qual foi? Teve. A gente teve vários blockbusters aí que foram como se fosse o nosso Natal. Guerra Infinita, por exemplo, foi um agora, que foi pra gente a maior venda de um filme da história da Piticas. Então foi um filme que foi super bem e isso refletiu em vendas no ponto de venda. Então o nosso mundo é muito diferente, assim, a gente contrata muita gente lá dentro da Piticas e o que você precisa ser para ser contratado lá dentro? Você precisa ser nerd, você precisa ser geek, você precisa gostar desse universo. Você tem experiência em vendas ou não tem, isso a gente resolve com treinamento. Essa competência desenvolve. Isso a gente resolve com treinamento. Mas o geek, se você não ama isso, pra gente não funciona. Tem algum que vende o tempo todo? Durante esses 10 anos sempre vendeu e continua vendendo? A gente tem, eu acho que tem 4 dessas marcas que a gente tem uma consistência incrível. Que são a Marvel, né, que tem todos os heróis. Super-heróis, né, todos. Tem a DC Comics, que são super-heróis da Warner. Você tem Star Wars, que tem uma legião de fãs muito grande. Eles são fanáticos. Tudo que a gente lança de novo, eles compram. E você tem Harry Potter, que é uma saga também, que hoje é incrível, faz um sucesso enorme. E também, diante desses 10 anos que a gente está no mercado, vem com uma consistência incrível. Não necessariamente atrás de filmes. Então, lógico, durante o lançamento de séries e filmes, ela dá uma... Tem um pico de vendas, mas ela tem uma consistência acima do normal. Felipe, vamos continuar esse papo. Segura aí um minutinho que nós vamos para o intervalo e nós voltamos já já. Vamos fazer uma pequena pausa e já já a gente volta com a segunda parte da entrevista. Não saia daí. Estamos de volta com o terceiro bloco do Foco e Gestão e hoje eu recebo aqui no estúdio o Felipe Rossetti, da Piticas. No bloco anterior falamos sobre como resolveu empreender e a aposta no mercado geek no Brasil. Felipe, essa pergunta você deve escutar sempre. Por que Piticas? Qual é a origem desse nome? Essa é uma pergunta clássica, né? Todo mundo pergunta. A Piticas, na verdade, era um apelido meu e do meu irmão quando a gente era criança. A Piticas começou com o nome de Patetas, porque a gente fazia algumas camisetas autorais, meio de sátira, meio engraçadas. Então a gente achou que Patetas combinava bem. É lógico que não durou muito tempo, até a gente perceber que, calma aí, a gente está indo atrás de licenciamento, indo falar com a Disney, buscando licenciamento com o nome Patetas de uma empresa, acho que não vai rolar, vamos trocar. E aí nessa época a gente falou, putz, o que a gente vai colocar que seja um pouco parecido e que tenha a nossa personalidade, porque a gente não queria colocar nada
é muito específico, para não travar muito a empresa em nenhum nicho de mercado, tanto de filme, tanto de série. Então a gente falou Piticas, acho que é um nome legal que combina e a gente vai conseguir usar por um bom tempo aí. Acabou buscando uma certa neutralidade na marca, exatamente, é, foi essa foi a intenção nossa na hora de escolher o nome. A gente até pensou em muitos nomes linkados ao mundo geek, mas como a gente mexe com muita coisa, não é só geek, né? A gente tem banda de rock, por exemplo, a gente tem licenciada. Isso não necessariamente é geek, o cara pode ser roqueiro e não precisa ser geek. Então a gente não queria travar muito o nome da empresa, por isso que a gente colocou um nome super neutro. Felipe, quais são os principais desafios na hora de conseguir um licenciamento? Primeiro, valor. Não tem como não falar disso, porque o contrato de licenciamento é um contrato super caro. É um contrato que você tem uma garantia mínima que você tem que pagar para adquirir o contrato, mais um percentual de royalty em cima de cada produto que você vende, que acaba onerando a margem, tanto minha quanto do franqueado, que eu tenho que levar isso em consideração. Mas a parte mais difícil mesmo é criar um business plan que seja atrativo para essas marcas, para essas empresas, porque a maioria delas não olha só dinheiro. Elas olham qual que é o propósito do seu negócio para a minha marca. Que você quer fazer com a Disney dentro do Brasil? É mais sobre marketing do que sobre dinheiro. Lógico, dinheiro sempre conta, volume conta, mas é muito mais sobre o que você vai fazer com a minha marca do que quanto você vai pagar de garantia mínima. Então isso é muito complicado. Interessante você trazer isso. Tem alguns pilares aí. Um pilar é o financeiro. Claro, sim, que existe, o negócio não vive sem a sua rentabilidade. Mas tem uma questão do propósito da marca. O que, que eles normalmente mais levam em consideração e que você usa até, inclusive, como estratégia por conta dessa questão do propósito? O que, que eles querem? Propósito, quando a gente fala propósito, é muito amplo. Sim. Mas o que, que eles buscam especificamente? Eu acho que é a expansão de marca, a expansão do conhecimento da marca, né? Um grande exemplo disso é, por exemplo, a Turma da Mônica. A Turma da Mônica é uma licença nacional. Vocês devem saber, poucas pessoas apostam em licenças nacionais. Todo mundo quer ir para o Superman, todo mundo quer ir para o Batman. E a gente foi diferente. A gente chegou no Maurício Souza e falou, a gente quer explorar um pouco Turma da Mônica. Eu acho que é uma marca super bacana. O brasileiro se identifica demais com Turma da Mônica e ninguém explora. E uma das coisas que foi dita foi, qual que é a garantia mínima? Porque a gente vai direto nisso, né? Qual que é a garantia mínima, o royalty? E a questão foi, não vamos falar disso primeiro. Vamos falar como que a gente vai expandir a nossa marca para ela ser mais conhecida no Brasil, para ter um produto legal, para ter um produto diferenciado nas prateleiras para o brasileiro comprar. E uma das grandes estratégias nossas foi lançar uma coleção meio com esse ar de orgulho brasileiro. Isso foi uma das demandas dele. Eu quero que isso seja uma coisa brasileira mesmo, 100% brasileira, sem fazer referência a ninguém de fora. Vamos pegar as características do brasileiro, as características do Nordeste, de tudo isso. Vamos fazer uma historinha em camisetas, mas linkando de volta para o Brasil. A gente apostou, gostou e hoje é top 5 das nossas licenças. Felipe, então não é simplesmente querer licenciar, poder pagar um licenciamento. Você tem que ter uma estratégia por trás, sim, que convença a empresa de fornecer a marca, de fazer essa concessão, é isso? Sim, sim. E se você pensar, é uma estratégia muito inteligente deles, né? Porque a Disney demorou 80 anos para construir o que a Disney tem hoje, né? Você está licenciando, você está dando o direito de outras pessoas usarem a sua marca. Você imagina colocar o Mickey em formato de caveira bebendo uma cerveja, sabe? Você destrói a marca em questão de, assim, em questão de uma estampa, né? Exatamente. Então, é muito, muito delicado. Tudo passa por aprovação. Até um post que a gente vai fazer em mídia social passa por aprovação. Todas as imagens. Tem coisas, às vezes, que é até bizarro, assim. O Mickey tá olhando para a direita. Não, ele precisa olhar para a esquerda. São coisas mínimas. Mas eles tomam muito cuidado com isso. E hoje, é até engraçado, porque tem empresas querendo licenciar a marca Piticas. Ou seja, virou o jogo total, né? Aí eu comecei tentando licenciar e hoje tem gente tentando licenciar a nossa marca. A gente ainda não fez por conta disso, porque eu não tenho um manual tão fechado e delicado para falar como usar a minha marca de uma forma adequada. Então, até eu ter isso totalmente formatado,
esse licenciamento não vai acontecer. Você citou um exemplo nacional que é a Mônica. Tem mais algum exemplo no Brasil que a gente destacaria? Tem alguns. Tem alguns super-heróis, algumas marcas que estão surgindo hoje. Uma delas chama Doutrinador. Também é um herói brasileiro que luta contra a corrupção. E que herói, né? É, então é uma marca que a gente está estudando também trazer para dentro, para fazer uma coleção meio pontual, até para a Comic Con desse ano, que é um evento no final do ano. Mas a gente acha muito legal apostar no nacional um pouco também, sabe? Não precisa sempre ir para fora, lógico, não tem como, né? As marcas internacionais, elas dominam o mercado, né, de filmes e séries, mas a gente gosta muito de apostar no nacional também. Você comentou que está pensando aí, que não tem esse manual ainda definido de como licenciar Piticas. Fora isso, quais são os próximos passos da Piticas nos próximos 5 anos, se a gente pensar aí? A Piticas hoje ela tomou um formato muito grande, né? E uma das grandes estratégias nossas é lançar produtos novos e fugir um pouco somente do vestuário e ir para outras linhas também. Né? Então a gente está lançando... Já lançou esse ano, na verdade, uma linha de colecionáveis. A gente está lançando uma linha de acessórios agora essa semana, na verdade, em todas as lojas. Em setembro, a gente tem um lançamento que ainda ninguém sabe, mas é pijamas, também vão para as lojas. Então, a gente está diversificando bastante o nosso mix de produto e, com isso, o nosso modelo de negócio, que era muito focado em quiosques, ele está migrando para a loja. Então, isso é uma tendência nossa desse ano, e até acho que nos próximos 5 anos, é migrar nosso modelo de negócio para a loja, para ter um pouco mais de espaço. Infelizmente, o quiosque é super eficiente, né? Ele é muito rápido, a gente monta ele em 2 dias, ele é uma coisa muito eficiente, e você replica isso muito rápido. Porém, você não tem espaço físico para conseguir expor outros produtos e criar uma experiência mesmo. Gera uma certa limitação, né? Não tem jeito, é físico mesmo, né? E em loja, esse é o nosso grande conceito, é criar uma experiência diferente para o consumidor, fazer com que ele saia dali diferente de quando ele entrou. E esse é o nosso grande objetivo para os próximos 5 anos. A gente tem uma internacionalização da marca também, tá? Então, entre esse ano e o ano que vem, a gente já deve sair do país com lojas. Mas ainda o nosso grande objetivo é chegar em 500 unidades no Brasil, até o final do ano que vem. É o mercado brasileiro. É, ainda. Felipe, me diz uma coisa, qual é o grande desafio em empreender no Brasil? Acho que burocracia. Infelizmente, ainda é tudo muito engessado. Existem muitas limitações governamentais, a parte de abrir empresas, a parte societária, é muito complicado ainda, né? A parte tributária... Nem que se, é chovendo molhado, né? A parte tributária, eu acho que hoje é a parte mais complexa do meu negócio. Eu tenho um time inteiro tributário dentro da minha empresa para conseguir fazer com que o negócio ande. É muito complicado. Qualquer descuido você ganha ou perde aí. E às vezes não é nem uma questão de má fé, de não querer, é que é muito complexo mesmo. É complexo, é dúbio e é difícil, em resumo. E às vezes inexplicável. Acho que essa é uma palavra que define. Às vezes... Eu acho que esse dúbio chega nesse inexplicável que você trouxe. É muito difícil. Felipe, a gente sempre procura trazer aqui para as nossas entrevistas empreendedores, pessoas assim como você que começaram, né, com 150 camisetas e hoje 300 pontos de vendas aí no Brasil. E a gente sempre pede para que esses empreendedores deixem recados para os empreendedores que estão nos assistindo, que estão pensando em licenciar alguma coisa, empreender, enfim, não importa qual seja o segmento. Sim. O que você diria com esses 10 anos de experiência no teu empreendimento para todos os empreendedores que estão nos assistindo? Primeiro, acredite. O Brasil, por mais que seja complicado em algumas partes, ele é um país com muita oportunidade. Muita oportunidade. Tem muito buraquinho para ser preenchido ainda. Uma das grandes partes que deram certo no nosso negócio foi planejamento. É uma coisa que eu não fazia. Vai totalmente na contramão da cultura brasileira, né? Total. O planejar é uma coisa que hoje eu dou uma ênfase gigantesca dentro do escritório. Tudo precisa ter planejamento. É uma coisa que o brasileiro não faz. Ele acha que não é necessário.
E é. Não sei se você tem essa percepção, mas eu vejo muito brasileiro que ele diz que planejamento estratégico é coisa de empresa grande. E eu costumo dizer que é o contrário. Planejamento estratégico é para a empresa ser grande, ou se tornar grande, que é exatamente o que você está trazendo agora. Exatamente. Eu acho que o planejamento é o que nos fez chegar até aqui, de verdade, porque nos primeiros 2 ou 3 anos eu não tinha planejamento, era uma coisa do dia a dia. Um dia planejava para o próximo dia, não tinha planejamento de 6, 1 ano, 3 anos, 5 anos. E hoje a gente faz isso todos os dias. E só tem 2 maneiras de você ganhar dinheiro nesse mundo. Herança ou casar com alguém rico. Qualquer outro jeito, você vai ter que fazer dinheiro. Porque como o americano fala, make money. Você não ganha dinheiro, você faz dinheiro. E essa é a nossa filosofia lá dentro. Eu falo para todo mundo todos os dias, gente. Vamos fazer dinheiro hoje. E é, tem dado certo. E para fazer dinheiro, tem que acreditar e planejar, segundo o Felipe. Felipe, muito obrigado por participar do Foco Gestão. Obrigado.